Olha ele aí, rapaz. Você mandou uma carta pro Papai Noel? Foi? Dá aqui um abraço na tia. Opa, coisa boa. Aí na carta tu pediu um carrinho de controle remoto, foi isso? Olha aí, Papai Noel ouviu, subiu a sua carta, leu a sua carta e veio trazer pra você. Mandou a gente vir aqui trazendo do SBT, canal 9. Tá trazendo aqui pra você o seu presente de Natal, o seu carrinho. Olha isso aí, olha. Epa! Sortudo, né? Tá bom? Tá feliz? Tô. Ah, ok. Você esperava ser atendido? Sim. Oh, coisa boa, olha aí, ele é esperançoso, viu? Ele mandou a cartinha e ele acreditou que Papai Noel ia ler a sua carta e ia trazer o seu presente. Então, o que é que você diz aí para o nosso Papai Noel? Obrigado. É, obrigado. De nada. Deus abençoe. Tem que abrir para ver o que é que tem dentro, se realmente é o carrinho dos seus sonhos. Mandou quantas cartas, Pedro Henrique? Só uma? Foi? Olha aí. Olha só, que legal. Lindão. Gostou? Mostra aí pro nosso câmera. Olha só. Olha pra cá, beleza? Que show! Joia! É a TV Ouro Vivo, canal 9, realizando sonhos.